Realizou-se este 11 de julho a segunda feira agrícola focada na venda de fruta, pão e banana. Se nós encontrarmos hoje na nossa cesta alimentar, encontramos quase todos os produtos importados. Aí queremos inverter o quadro. Para inverter o quadro é preciso colocar estes produtos nacionais acessíveis à população. É a razão que hoje nós fizemos uma feira específica, não obstante haver hortaliças, mas nosso objetivo é colocar o que nós temos, o excedente. Esta edição contou com a participação de diversos horticultores, com principal destaque para os produtores biológicos que apresentaram esta produção como um desafio necessário, deixando algumas recomendações a esta transição. Pode ser que no início seja um desafio, mas os frutos que a gente colhe são muito grandes, né? Tanto na qualidade do alimento que a família consome, como o que a gente está fornecendo para a população em geral, e ao mesmo tempo a gente gera água, a gente gera biodiversidade, a gente gera conservação do planeta. Um quilo. Hoje, algo especial aconteceu e a nossa estratégia é transformar este belo país num país 100% biológico. É um desafio. Aí estamos a levar a população a começar a consumir algo saudável. Aqui eu reparei que há dois fatores que concorrem diretamente para a atração das pessoas. Primeiro é o preço, porque normalmente a nível internacional, se irmos para a banca biológica, o preço é dobro ou triplo. Aqui está quase praticamente o mesmo preço. E sabendo que o produto bio traz mais saúde à vida, então as pessoas, de uma forma ou outra, estão a aderir e estão a ter mais conhecimento de como é que é a produção biológica. Bom dia, bom dia. A elevada procura dos produtos biológicos destaca o conhecimento que os consumidores santomenses já têm sobre a importância do consumo livre de químicos. Para a saúde, traz-nos mais algo natural, que não leva a alteração nenhuma. Em termos de sua genética, é para a saúde, é excelente. Nós, santomenses, vamos muito tarde no concerne a produtos biológicos ligados à horticultura, pois na nossa zona agricultável, 70% já tem certificação biológica. Nos falta 30% que tem a ver com hortaliças. Mas já estamos a ressurgir com produtos biológicos, o que era impensável há uns anos atrás. O poder público tem que apoiar isso. Acho que uma iniciativa como essa de comercialização é uma coisa importante, porque quando você tem geração de renda, isso é um estímulo para as famílias agricultoras aderirem a uma proposta biológica. Sem divulgação, a senhora não nos conhece. Por exemplo, eu ali no Amparo Segundo, eu vendo lá. Mas são poucas pessoas que conhecem que eu estou lá. E também fazer as propagandas. De forma que vocês possam conhecer o que é o biológico e o que é de profissional. Tem facilidade em encontrar este tipo de produto aqui em São Tomé? Não, em São Tomé sim, graças a Deus. Não, se calhar, na dimensão que já deveríamos estar, mas ainda encontramos. Comemos ainda coisas naturais, a mandioca, a batata, a matabala. E a jaca, a fruta. E nível da horticultura? Sim, a da horticultura, muito pouco. Muito pouco. Porque hoje em dia queremos que tudo seja rápido. E tudo rápido acaba rápido, não é? No momento, em Santo Tomé, pela a fraca divulgação, precisa mandar te equilibrar o preço para concorrer com produtos convencionais. Mas eu acredito que à medida que as pessoas vão adquirindo conhecimento, vamos conseguir equilibrar também a balança, né? Porque a produção biológica requer um bocado mais de esforço. A produção biológica, aquilo que eu podia produzir com convencional 10, eu vou produzir apenas 5. Cada maninha, sim. Leva um pouco de paciência, muito trabalho. E também, com falta também de. O mesmo Ministério em si tem que apoiar futuramente, porque provavelmente os produtos que fazem parte da composição orgânica não é barato. Esse é a casa de Deus. São Tomé é muito fácil de a gente ir para a produção biológica, porque é uma
ilha que está com ainda muita biodiversidade, a maneira de cultivar aqui ainda não tem insumos, na sua grande maioria. E eu acho que esse espaço de comercialização direta que aproxima os agricultores e agricultoras dos consumidores e consumidoras é muito importante, tanto para gerar renda, como para ter segurança alimentar nas cidades, nos bairros mais urbanos. Vindo do projeto Fileira, associado com os agricultores que estão nessa produção biológica, portanto, aqui presente nessa feira, portanto, é algo de muita animação. E o que permite é ter coragem para nós, juntos, conseguirmos o objetivo que nós preconizamos. A organização esteve a cargo do Ministério da Agricultura, Pescas e Desenvolvimento Rural de São Tomé e Príncipe e da Federação Nacional de Pequenos Agricultores, tendo como parceiros oficiais os projetos de apoio às fileiras agrícolas de exportação e apoio à comercialização, produtividade agrícola e nutrição. Sem apoio dos parceiros, esta luta de transformar este país 100% biológico não conseguiria. A quantidade de pessoas é mais do que na feira anterior. O movimento está mais quente, nesse caso, do que na feira anterior. Cheguei há pouco tempo, já vendi bastante. Estou a gostar. O ambiente está mesmo convidativo. Portanto, a adesão da feira é mesmo motivada e com animação dos conjuntos de Bulaway e tal, típico de feira que nós fazemos em Santos.